Chega! Cansada de perder horas da sua vida varrendo o chão e fazendo trabalho braçal? Nunca mais toque na vassoura. Encontramos o segredo que está revolucionando a limpeza no Brasil. É o robô aspirador 3 em 1 que viralizou por ser o mais barato e o mais eficiente da Shopee. Ele não é só um aspirador, é uma máquina de liberdade. Ele varre, aspira e passa pano. Tudo por você, de forma silenciosa e inteligente. Isso é inacreditável. A revolução da vida prática chegou. O link para pegar o seu antes que o preço suba está fixado agora no primeiro comentário.